ao canal, meus amores, para dar continuação então às receitas natalinas. Essa terceira receitinha aí que eu tô preparando aqui para vocês foram essas rabanadas. Mas olha só, não é qualquer rabanada não. As minhas aqui, elas já vão recheadas e ficam uma delícia. Elas estão com doce de leite. Então, bora lá para os ingredientes. Vamos precisar de 2 xícaras de leite integral, 1 colher de sopa de açúcar refinado, 1 colher de sopa de essência de baunilha, 3 ovos inteiros e pão para rabanada já cortados. Então, numa tigela, é só vocês adicionarem o leite, o açúcar e a essência de baunilha. Dá uma leve misturadinha aqui nos líquidos. Vamos reservar. Em uma outra tigela, adicionem os ovos. Pessoal, então aqui com os pães de rabanada, eu já cortei eles, né, todinhos. E a gente vai fazer eles recheados, que vai ser o diferencial. Então alguns aqui, ó, eu já fui cortando, tá? E é muito simples, é só vocês pegarem uma faquinha. É bom vocês usarem uma faca aí mais fina que vocês tiverem. E aí vocês vão enfiar a faca assim, correto? E vão fazer esse movimento aqui até aqui o final. Mas sem furar, tá? Vocês vão fazer quase até aqui o final do pãozinho aí de vocês. Dessa forma aqui assim. Aí, né, vocês quando puxarem, o miolo já vai sair todo. Essa é uma opção, tá? Que eu tô trazendo pra vocês pra rechear. Ou se vocês não quiserem fazer sim, vocês façam igual um sanduíche, né? Botando um pão, o recheio e depois vindo com mais um pão por cima. Eu particularmente acho assim mais prático. Ó, pessoal, com bastante doce de leite então. Então agora a gente vai para aquela parte que a gente vai molhar as rabanadas e depois a gente vai fritar. E aí ao final eu mostro para vocês o resultado dessa beleza. E agora, aquela parte super difícil, né? Que vai deixar as nossas rabanadas aí mais gostosas. Então é só vocês passarem no leite e aí vocês passem no ovo. E aí eu vou colocar lá na travessa, aqui ó, na travessa, enquanto eu faço as demais rabanadas. Pessoal, então ó, eu já fiz uma ali pra testar aqui, né, a temperatura do óleo, porque também não pode estar tão quente assim. E ó, vou colocar mais uma e vocês, por favor, aí em casa, vocês tomem cuidado com o óleo. E olha que linda a nossa rabanada então, com bastante recheio de doce de leite. Como que ela ficou? Agora é só colocar aqui, né, no papelzinho para escorrer o excesso do óleo. E agora eu vou fazer com o restante. Meus amores, olha o resultado então das nossas rabanadas recheadas com doce de leite. E agora, né, a gente não pode esquecer de passar aqui na canela com açúcar. Nossa, chega a estar até pesada. E eu espero que vocês tenham gostado. Então agora, como eu sempre digo no final dos meus vídeos, é a melhor hora, nós vamos experimentar essa delícia de rabanada com doce de leite. Pessoal, então aqui estão as nossas rabanadas. Vocês viram que também é bem prático aí da gente estar fazendo. E agora eu vou pegar uma aqui e eu vou me servir. Vamos ver aqui o recheio de doce de leite. Olha isso, olha esse recheio com doce de leite. Olha isso, pessoal. Com bastante doce de leite, ó. Agora então a gente vai experimentar aqui, vou cortar mais um pedaço, porque senão é muito doce, pessoal. Ó, doce de leite, doce de leite. Então espero que vocês tenham gostado. Passa essa rabanada que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Então até o próximo vídeo.